Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui com minha amiga Letícia. Ana Letícia da E a minha outra amiga Ingrid. Então hoje eu estou aqui para mostrar a sala da minha tia Niva, a diretora. da diretora da escola Raimundo Ferreira Lima. Olha o menino curioso. Então, gente, cara, opa! Olha, gente, aqui tem alguns jogos. Bichinho fofo. Olha, gente, a coruzinha. Aqui é uma casinha aqui. Olha o chave, gente. Olha, gente, aqui é alguns adesivos. Aqui é alguns adesivos. Que perderam a bolinha. Aqui, ó. Cadê? Tirou. Ai, gente, tem um joguinho aqui de futebol. Tá tudo bagunçado aqui. É muito legal, só que eu não sei fazer. Olha, gente, o mapa. Olha, olha os livros. Gente, olha o tanto de livro aqui, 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 aqui. Ai, gente, e o menino curioso é aquele. Gente, tem outra minha amiga que é Mirella. Oi, gente. Então, gente, tem tanto livro que eu não quero ficar só dizendo. Vai, Ó. mostra os meninos lá fora com aquele joguinho que tem. Não precisa não. Depois eu gravo outro vídeo. Olha, gente, o ar-condicionado. Tá no 16. O ar-condicionado. Ar-condicionado, nós chamamos chique.